Cats maravilhosas, tudo bem? Eu sou a Mari, seja muito bem-vinda ao meu canal, sinta-se em casa. Hoje eu tô aqui no Brás pra mostrar pra você o melhor da moda plus size no Brás. Hoje eu estou aqui no H&M Plaza, na loja, ó, da Márcia, na MV3, pra mostrar pra vocês as novidades que chegaram por aqui. Vamos lá, Marcinha? Marilima Plus. Vamos lá, Marcinha. Vamos começar mostrando esse vestido maravilhoso em viscolar, que tem várias estampas. Tamanho do M ao G3. Quanto esse, Marcinha? Esse tá R$49,90. R$49,90 é um vestido plus size, tem gente. Tem bolsinho na lateral. Até o G3. Isso. Esse conjunto maravilhoso na viscolar, que se não quiser mostrar a barriguinha, põe mais pra baixo, fica tipo um cropped de compridinho, né? É. Lindo, R$79,90, também do M ao G3, várias estampas. R$79,90 o próprio? O conjunto. Gente, o conjunto R$79,90, olha essa saia. Isso aqui é lastex, né? É, lastex. Também na manga. É. Lindo, até o G3 também esse. Até o G3, do M ao G3. E tem outras estampas, né? Tem outras estampas. Certo. Esse conjunto também, olha, é um short saia, com uma blusinha cropped também, na viscose, tem outras estampas, o conjunto sai R$79,90. R$79,90, gente. Lindo, olha, chama a Márcia no WhatsApp, para vocês verem as outras estampas também. Vestido de viscolar, é um vestido básico que vende muito bem agora para pôr um colarzinho, um tênis. É um tecido canelado, né? Tecido, isso, malha canelada. No preto e no rosa, R$39,90. Tamanhos, gente, até o 54. Até o 54, R$39,90. Você tem noção? Agora olha esse conjunto, Mari. Ai, que fofinho! Com o cropped. Ó, agora, esse daqui eu só tenho MG, mas vai chegar outras estampas até o G3 também. Que lindo! Conjunto R$59,90. R$59,90 as duas peças, gente. E essa bermuda? Essa bermuda é aquela bermuda isso, que vai vende o ano essa inteiro. Semana também. Isso, a bermudinha é R$29,90. Gente, G2, G3. R$29,90, a cintura alta, não fica transparente. É, isso aqui, gente, vende o ano todo. Você vai pra uma academia, sim, né? Qualquer lugar. Qualquer lugar, gente. É bom, que moninho, ó. Ficou magra. Põe por baixo de um vestido. Sim, tem também, muita gente que usa como anti-atrito, né? É. Muito legal. Vamos mostrar esses aqui? Ó, aqui é uma blusa mula manca. Também tem várias estampas. Aqui tá um tamanho M, mas eu tenho do M ao G3. G3 também. A bermudinha é a mesma coisa. Aquilo lá que é a mais... Essa é mais curtinha um pouco? É mais curtinha, mas vai vir aquele modelo, tá? Ah, esse sim. Esse não é, vai vir mais compridinho. A Mari falou, ó, a gente usa por baixo a bermudinha. Olá. Ó, é isso mesmo. O vestidinho quanto, Mari? R$49,90. Do M ao G3 e várias cores. E o cropped? R$29,90. Gente, R$29,90 o cropped plus size. Tá? E o vestido, R$49,90. Que tecido que é esse, Mar? Viscose. De viscose, olha. E é uma viscose boa, gente, ó. Não é transparente, ó. Vestido ciganinha. Olha, esse modelo também é um clássico daqui da MV3. É um vestido que eu faço sempre. A massa muda a estampa. É. Né? Só muda a estampa, porque a procura desse vestido... R$49,90 também. R$49,90, gente. As blusas. E olha essas estampas, que graça, de bolinha. É. As blusas quanto? R$29,90. Qualquer blusa é R$29,90. Qualquer blusa da loja é R$29,90? Isso. Meu Deus do céu. Né, Mari? Olha esses vestidinhos. Ai, que fofo. Olha com drapeado. Olha, pra você ajustar, você faz o decote do tamanho que você quiser. Se quiser mais abertinho, mais escandalosinho. Quanto esse? R$49,90. R$49,90, gente. Do 46 ao 54. Tamanhos ótimos, hein? E esse tecido é qual? É um outro tecido. Viscose também. Viscose. Tem os vestidinhos regata. Ah, que fresquinho, né? No verão agora, olha. Olha esse, que lindo. R$39,90. R$39,90, gente, o vestido de regatão. Aqui na frente. Ah, é uma camisa. Estilo camisa. Do 46 ao 54. Amarelo. É viscolaica? Viscolaica. Também 29 essa? 29. Gente, também 20. Olha lá como é que ela fica no manequim. E aquela ali, já tem? Tem também a ciganinha, várias cores.
A ciganinha, eu tenho, Mari, assim, oh. E tenho o quê? A calça, panta curta. Pra fazer conjunto. Olha. Que coisa linda. Olha. Isso, e quando sai a calça? A calça é R$39,90 e a blusa é R$29,90. Sai R$69,00 o conjunto. Arrasou. E tem várias cores também. Várias cores também, ó. Linda essa cor. Né? Tudo gente, a viscolaica da Márcia é a viscolaica, viu? De qualidade, realmente. É a viscolaica, não é aquela gramatura fininha, não. Eu tenho esses conjuntos aqui, é lindo, olha. Esse. Eu tô namorando eles. É de viscolinho. Eles são tamanho único, tá, Márcia? Ah, ele é lindo. R$79,90. R$79,90 é o conjunto, gente, de viscolinho. Lindo, lindo, lindo. As blusinhas. Maravilhosas também, gente, olha. Tô apaixonada nessas blusinhas. Olha essa estampa, super verão. Olha. Olha essa de bolinha. R$29,90. Gente, R$29,90. No EMA G3, olha. R$29,90, gente. Você consegue revender essas peças com 100% tranquilo, porque é um tecido nobre. Não é, olha, ó. É um chiffon, sabe? É um chiffon, aquele tecido bem gostosinho. E não é transparente, ó. É, porque a estampa, né, acaba... Sim, sim, né? É um tecido leve, porém não transparente. R$29,90, tá maravilhoso o preço. Vestido. Aí, esse vestido também é um clássico aqui da MV3, todo ano. Aí, olha, tenho também do 46 ao 54. Esse tem a grade certinha. Tenho. Do 46 ao 54, R$69,90. R$69,90. É viscose também. Viscolaica, é isso? Não, é viscose. Viscose. Desculpa, gente, tô confusa. É porque é muita coisa. Olha aqui, gente. Vocês vêm aqui na MV3, chamem a Márcia no WhatsApp. Fala pra mim, Má. Forma de pagamento? Pode ser no cartão de crédito, em até 3 vezes. Fix, né? No cartão você faz até 3? Até 3. Sem juros? É, até 3 tem um pouquinho de juros, 5%. 5%. Uma vez é normal. Uma vez não tem nada. Não tem nada. Gente, olha, aqui no Brás pra fazer no cartão, vocês não têm noção, ninguém faz. É. E entregar no correio. Entrega no correio, nos ônibus, transportadora, tudo. Qualquer negócio. E é pra comprar aqui mínimo de quantas peças, Má? 6 peças. Pra envio? Pra envio, 6 peças e na loja 3. Gente, 3 pecinhas de R$29,90. Que é isso? Nem R$100. É, nem R$100 você já consegue pegar a preço de atacado. Chama as meninas, Má. Meninas, venham aqui ver as novidades da MV3 e sigam lá no Instagram. Beijos. Beijo, Má, arrasou. Então, gatinha, o vídeo de hoje foi esse. Espero que você tenha gostado. Se você assistiu o vídeo até aqui, ó, deixa aqui nos comentários. MV3, que é pra eu saber que você tá acompanhando e assistindo até o final. Combinado? Não esquece de se inscrever no canal, de deixar o like e ativar o sininho para receber as notificações. Assim, toda vez que eu postar um vídeo novo, você já é informado lá no seu e-mail. Combinado? Então é isso, gatinha. Fique com Deus. Jesus abençoe muito, muito você. Um beijo, um outro beijo e até o próximo vídeo.